Gente, olha aqui essa gata aqui. Essa gata só dorme. Oxe, um sonho besta. Você só fica danado atrás dos passarinhos, não é? Bom, eu tenho preguiça de caçar passarinho. Então, eu quero que eles venham até mim. Depois eu vou rezar a Deus para isso acontecer. Eu comer tudo. Eu vou comer tudo, rapaz. Vou comer tudo. Tudinho. Não vou deixar nem a perna. Quantas vezes você já arranhou essa caixa aí? A caixa que eu tô aqui? É. Ah, mas 50.000 vezes. Caraca. É, eu gostei de arranhar muito. Ai, que bom.